Pero bien bien acurado, mi quepa pueblo ta, tiene pantalla completa. Pues, ahora aquí nos tiene un momento opname con este eixo de Marisol, na purba pinche saque, claro que plataforma de oposição, de caso aqui nós temos 24 horas, ou outra prensa ligar na AVP, tá, purba de capitalizar isso aqui, e a creia e pantalla com isso aqui, tá, trata de corrupção, e map bloquear placa para esconder algo de corrupção, etc. Rocachonga, isso aqui, bom lá delante, a terceira acaba delante, aqui o rato, portanto, me passa de budget, mas me quer pinta e pantalla com e governação aqui em 2, 3 minutos com nossa Hayaruba bem curado. Para nós podemos refrescar a memória de turnos rendendo. Agora para 30 anos, tem uma catástrofe, mega debe, um crash financeiro com Mike e Mani AVP lá atrás. Nós turpo cordes aqui, deficit de 400 e pico milhões, a ordo cambiar para surplus de um par de anos de tempo. Se nós papi, por exemplo, de payroll de 142 milhões de coordenador de Mike, o papi de pay project de 82 milhões por ano, com a hora que o povo está com se paga um debe com interesse de 232 milhões por ano, com a hora que também o povo aqui de ano adelante tem que pagar, pois, o qual quando se raia, não está tá nada fácil para poder governar. A Cumsa, mas trata um pouco ajuste, não, com quizás pouco impopular. Mas eu já sei, nosso ministro-presidente, Evelyn Weyfe Cruz, e nos tour a encontrar o problema de Venezuela. Tem outra catástrofe que eu tenho que dizer com ele, com a Costa Placa, a Bahia Holanda, a Bahia Nação Unida, a Bahia Parlamento Europeu, para ajudar a buscar fundo, para poder suavizar isso aqui, que não está fácil. Nós temos um eixo, depois disso aqui, recuperando, nós estamos dando a pandemia. A pandemia nos trouxe a 37 mil gente a perder trabalho, a buscar maneira de dar um loan subsidio, fase para a retener a entrada. Passando dor de saque, o ancho nossa topa, nossa creche com Holanda, com a hora aqui que vai com o Statskundige Hervorming, cambia o Estado essa parte, quita uma parte de boa economia, e nós, sem entrada, temos que caminhar caminho aqui também. Mas meio de saque, a hora aqui tem uma crise de um partido, por, de caso, aqui que vira a hora aqui também um problema a nível de coalição com o 30 Estado amanhã. O que me quer explicar, para o povo compreender que o nosso ministro-presidente, com a Handel, me quer, se eu tenho que dar um score, a melhor dar um team plus um. Um plaque prancha, por exemplo, a maneira que ela handle a COVID crisis, mas, todo caso, nós não temos um momento tranquilo para poder governar. Então, tendo tudo isso aqui na governação, agora, na consideração, agora que 14 de agosto nós estamos parados diante do Reichsministerato com decisões grandes que também marca o rumo que o país aqui tem que vai. É difícil, mas o Reichsministerato dia 14 de agosto também tem um sumamente importante. E nós temos que lidar com isso. Como eu quero agora com 7 ministros, tipo, mesmo ministerado, a firma contra você, um vertrão, um esbrou que está aqui. O partido está mandando uma carta para o governo, você entende, nós queremos cambiar o ministro aqui, nós não queremos ministro aqui mais. Nós temos um problema interno, nós temos reunião, nós tomamos decisão de ministerado, aceita isso também, Rex, aceita o qual nós por a compreender, quizás amanhã Marisol tem para explicar outra banda. Então, eu quero ter um momento com. Acá no processo, há um tempo, há um espaço, mas você não pode trancar uma governação de um país com um problema interno de um partido. Dar hat het om, eigenlijk, met de kere, que nós mesmos grande o suficiente, momento que tem fricção interno de um partido, e vilinha pide, você vai regler você mesmo, vai a purba, a bimbek, a bisanola, que nós schakel in de um acordo de governação, tem um mediation, geschil, regeling, eigenlijk, que nós mesmos ensina, a nombra, cada partido nombra sua gente, e respeitoso, arisvanta, sua na cabeça, de saque, a reunir com tur partido não envolved e saca um reporte ayer, um verslag ribeje, e que dá na verdade resultado para cá, não está, como juiz de caso aqui, lo tinha, lo tinha dado veredicto na final.